Olá para vocês, eu estou agora com o Ricardo Saito, da Agora, uma startup de soluções de RH. Bom, Ricardo, tudo bem? Tudo bem. Obrigado por estar conversando aqui com a gente. Então, eu queria falar um pouco de você, né? Você é do ecossistema de RH. Como é que é essa relação da tecnologia com o RH, como é que ela pode ajudar as empresas à redução de custos e até inovar? Assim, no conceito de indústria, o RH sempre foi a última barreira, a última fronteira em termos de digitalização. Só que com a pandemia a gente viu que a relevância deles cresceu muito, né? Porque envolvia pessoas, processos e afetava diretamente os negócios das empresas. Então a nossa solução, a gente viu que o RH poderia ser mais protagonista, mais estratégico e sair do operacional com esse tipo de solução usando tecnologia. Muito bom. E assim, fala um pouco como é que foram esses anos. Você comentou agora há pouco, né, que a pandemia mostrou muita coisa para a gente, como que as empresas têm que ficar atentas em alguns comportamentos dos funcionários, colaboradores. O que, que vocês conseguem tirar de insights disso? Isso. As soluções da Agora, que elas fizeram? Elas conseguiram coletar uma série de informações, porque a gente tem os dados primários de coleta de pontos dos funcionários, das horas trabalhadas, de horas extras. Banco de horas, então todo esse gerenciamento que era muito manual, a gente conseguiu colocar numa plataforma de forma automática e dando uma série de insights para as empresas em termos de detectar por que, que algumas pessoas estão fazendo tantas horas extras, não estão pedindo férias. Isso daí trouxe para as empresas uma gestão melhor, né? Uma gestão melhor de ver o que está acontecendo com o time, com as pessoas, com o ser humano. Né? Não, muito bom. Ricardo, para a gente finalizar já a nossa breve conversa, o que, que você acredita ser do futuro da RH com a tecnologia, essa relação entre os dois? O futuro, na verdade, que o RH está sendo mais estratégico. Ele está realmente entrando na operação, no negócio, nas decisões. Porque com esse tipo de soluções ele consegue trazer economia real, né, para a operação, tornando o negócio mais lucrativo e mais operacional. E também consegue ver a produtividade do funcionário com qualidade, né? Maravilha, muito obrigado, Ricardo, foi uma ótima conversa. O Digitalks continua por aqui. O Digitalks no Web Summit 2022 conta com o patrocínio de conteúdo urbano e o apoio de Abrade, App, Mundo do Marketing e Startupi.